Boletim TV Universo. Olá, uma boa tarde. Trago agora os principais destaques da primeira edição do Boletim TV Universo. Bala perdida mata niteroiense na Baixada Fluminense. Governador vistoria obras no leste fluminense. Hoje, terça-feira, 9 de abril de 2024, está no ar o Boletim TV Universo. Apoio: Universidade Salgado de Oliveira, Jornal O São Gonçalo e Rádio Mania. Tiroteio em Seropédica termina com estudante de biologia morto por bala perdida. Outras duas crianças e a mãe delas também foram feridas após intenso confronto entre milicianos e traficantes. A cena de guerra aconteceu no centro de Seropédica, na Baixada Fluminense. O niteroense Bernardo Paraíso, aluno de Ciências Biológicas da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, morreu atingido por bala perdida. A instituição de ensino suspendeu as aulas e decretou luto oficial. A ação criminosa aconteceu na parte da tarde de ontem. A região é dominada por milicianos que vêm sofrendo ataques constantes por parte de outra facção criminosa. No relato dos internautas dá para ver a violência do confronto com disparos de armas de guerra. Uma criança de 3 anos ficou com a bala alojada na cervical. Ela segue internada no Hospital Adão Pereira Nunes, em Duque de Caxias. Governador Cláudio Castro esteve em Itaboraí, São Gonçalo, acompanhando obras de infraestrutura nas duas cidades. Cláudio Castro esteve acompanhado de políticos da região. Em São Gonçalo, ele caminhou ao lado do prefeito da cidade, Capitão Nelson, e Douglas Ruas, secretário estadual das cidades. Em Itaboraí, Castro acompanhou as obras de pavimentação da Avenida 22 de Maio. Novo patrono da Acadêmicos do Salgueiro é investigado por morte de advogado no centro do Rio. O contraventor Adilson Oliveira Coutinho Filho, o Adilcinho, foi alvo de buscas nesta terça-feira em operação da Polícia Civil. Os agentes investigam se Adilcinho tem participação na morte do advogado Rodrigo Marinho Crespo, em fevereiro, no centro do Rio. 3 homens já foram presos desde então, mas ainda não se tem informações sobre os executores, os mandantes e a motivação. Região do Maracanã terá esquema especial de trânsito para a partida do Fluminense pela Copa Libertadores da América. A partir das 6 da tarde, as ruas no entorno do Maracanã serão interditadas. A Avenida Maracanã terá o trânsito interrompido nos dois sentidos, entre a Rua São Francisco Xavier e a Avenida Rei Pelé. A Avenida Rei Pelé, no sentido centro, estará fechada entre as ruas São Francisco Xavier e Avenida Maracanã. A dica para assistir o jogo é o uso do transporte público. Ponto final na primeira edição do Boletim TV Universo. Vá lá em nossas redes sociais, @TVUniverso32. Se inscreva agora em nosso canal no YouTube. Ative as notificações. Assim que sair um novo boletim, você vai ficar muito bem informado. Eu volto logo mais à noite para atualizar as principais informações do Rio e da região metropolitana. Tenham todos uma ótima tarde.